Fala galera, beleza? Augusto Aventura Custom. Galera, sigam lá no Instagram, arroba Aventura Custom, com vários produtos old school, colete, anéis, óculos old school, carteiras old school, porta-cartão de school, quadro, vintage, que mais? Coletes, jeans de couro. Então tem várias peças lá para vocês darem uma olhada, todas na pegada aí old school, beleza? E galera, eu quero trazer para vocês hoje aqui um assunto que é chamado minimalismo, né? Minimalismo é uma cultura que existe há algum tempo, aonde é uma cultura onde ensina a gente viver com apenas o necessário. Ensina a gente viver apenas com aquilo que nós precisamos. Então esse pensamento cultural de minimalismo, ele foi sendo transferido aí para as peças de roupas, produtos, estilo de vida, né? E nós aqui da Aventura Custom pegamos essa filosofia aí do minimalismo e transferimos ela para nossas peças old school, né? Uma vez que os motociclistas, viajantes, expedicionários aí de grandes viagens, sempre quando a gente vai numa expedição, nós tentamos levar o mínimo possível e aproveitar o máximo possível a natureza. Nem sempre é fácil fazer isso, mas é o que nós, viajantes aí de moto, procuramos fazer. Então, como é que foi transferido para as peças old school aqui da Aventura Custom esse conceito de minimalismo, que é o conceito de utilizar poucos recursos nas peças que nós temos? E aí nós criamos dois modelos aqui de carteira. A primeira carteira é essa aqui, ó. Nada mais é que um porta-cartão, porta-dinheiro, porta-moeda. É super pequeno, só que ele é de um tamanho que comporta 3 cartões de crédito, comporta uma carteira de motociclista, comporta uma identidade, né? E não é grande, né? Você pode ver a espessura dessa peça, ó. Ela é bem fina, ela é costurada à mão, tá? Você pode ver a costura dela, ela possui essa ferragem de ouro velho. Esse couro aqui é um couro impermeável, chamado de couro hidrofugado. Então essa aqui é uma peça que na Aventura Custom nós temos, que é chamado de peça no estilo minimalista. Quais são os recursos que foram utilizados aqui para fazer essa peça? Você pode observar que foram só apenas linha, couro e os botões. Uma peça hiper resistente, que quanto mais o tempo passar, mais bonita ela vai ficar, beleza? Então essa daqui é uma das peças que nós temos aqui na Cultura Custom, nessa pegada aí do minimalismo. Temos uma segunda peça também, inspirado nessa filosofia aí de utilizar poucos recursos, mas mesmo com a utilização desses poucos recursos, é uma peça extremamente resistente, aonde quanto mais tempo ela passa, mais bonita ela fica, mais resistente ela fica. É a nossa carteira bike. Ó, uma outra peça aqui da Aventura Custom. Carteira bike. A carteira bike, a gente também, olha os recursos que ela foi utilizada: linha, que é uma costura feita à mão, o couro propriamente dito, que é o couro impermeável, couro hidrofugado, as ferragens, olha, que nada mais é que os botões na cor preta, e ela tem dois compartimentos. Atrás ela vai ter esse compartimento aqui para documentos maiores, né? Esse compartimento aqui, gente, ele cabe, para você ter uma ideia, cabe aí um documento de um carro, documento de uma moto, né? Esse espaço aqui, ele é bem maior. Então a gente tem esse primeiro compartimento e nós vamos ter um segundo compartimento aqui, ó. Abriu aqui pra vocês. Segundo compartimento aqui interno. Aqui também cabe dinheiro, cabe cartões, cabe moedas, cabe uma série de coisas, tá? Essa carteira, ela é de um tamanho tradicional, ok? Se você observar, olha o tamanho desta carteira pro tamanho aqui do porta-cartão, do porta-dinheiro também. É bem pequeno. Olha como eles são de espessura bem fina. Vocês estão vendo? Espessura bem fina.
Então essa pegada aqui é a pegada minimalista, ok? Quando a gente pega estrada, a gente procura deixar o máximo de coisas que nós temos na nossa vida, do cotidiano, em casa, e levar apenas aquilo que a gente precisa. É difícil porque a gente mora na cidade e nem sempre a gente está na natureza, na estrada, viajando, mas a gente tenta ao máximo. Então, frente a isso, frente a essa ideia, esse pensamento, essa filosofia, essa cultura do minimalismo, que nós criamos aí essas duas peças, beleza? Essa carteira bike aqui, ela tem um outro acessório. Ela tem uma outra ferragem, além dos botões. Ela leva essa correntinha aqui, ó. Essa corrente, né? Essa corrente, gente, é para você engatar no cós da calça. Essa aqui vai no cós da calça e essa segunda parte vai na carteira, né? Para você colocar aqui ao lado, ok? Essas peças, quanto mais tempo passa na sua mão, mais bonita ela fica, beleza? Então essa aí que é a pegada minimalista, que é na verdade uma cultura minimalista, utilizadas em vestuários, em peças de couro, em estilo de vida. Nós pegamos aí essa filosofia, essa cultura para produzir as nossas peças, beleza? Galera, tamo junto. Viva aventura custom, viva o motociclismo, viva a contracultura e viva a cultura do minimalismo. Valeu, um abraço, tamo junto. Valeu.